Olá a todos e todas, eu sou Maurício Pastor, do Núcleo de Cooperação Pedagógica com os Municípios da Secretaria de Estado da Educação do Paraná. Estamos aqui no estúdio, eu, junto com o representante aqui da nossa Diretoria de Tecnologia e Inovação, professor Sivaldo, e também aqui do Núcleo de Cooperação Pedagógica com os Municípios, a Michele Moreira, para falarmos com vocês a respeito do Google Lia, essa ferramenta de fluência leitora, avaliação de fluência leitora, e estamos aqui nesse momento para tratarmos da formação para os aplicadores, né? Tivemos já alguns encontros no dia 12 com novos municípios que estão vindo com mais estudantes para fazer o teste e nos juntando hoje com todos os municípios, os 11 municípios que já vêm fazendo o teste dessa ferramenta, o Google Lia, desde o ano passado. Então, estamos no momento mais ampliado aqui agora, com mais municípios, os municípios que anteriormente já faziam o teste e novos municípios agora. Queremos ampliar esse teste para mais alunos. Então, hoje é um momento essencialmente formativo. Nós vamos falar hoje como é que se aplica a ferramenta para aqueles que ainda não tiveram a oportunidade de participar desse teste, né? Então estamos aqui para tratar disso. Vai fazer parte também desse nosso encontro o representante da empresa RadHark, que é quem está em parceria com a Secretaria de Estado da Educação, desenvolvendo essa ferramenta de avaliação de fluência leitora. Nós vamos iniciar logo mais, mas antes a Michele Moreira vai falar um pouco conosco, para daí então nós iniciarmos já a parte prática de como é que se usa a ferramenta olhando para o sistema. Michele? Olá, então nós estamos aqui em fase de teste dessa avaliação da proficiência leitura. É importante lembrá-los que nós estamos aprimorando esse software, essa plataforma, para que todo o Paraná possa utilizar. Então, quais são os critérios que nós utilizamos? Com relação às regiões, atender diversas regiões nesse momento de piloto, então nós ampliamos o piloto agora nessa aplicação que nós iremos realizar em agosto. Então, tínhamos a princípio 11 municípios que já participavam e agora, né, uma ampliação aí de mais de 50 municípios participantes nessa aplicação. A intenção dessa avaliação da fluência leitora é justamente fazer essa avaliação de forma digital, com o auxílio da inteligência artificial, para que o professor tenha um resultado mais imediato e possa fazer a intervenção no tempo certo ali, para garantir essa alfabetização na idade certa, né? Então, como ele tem o resultado imediato, ele já pode fazer as intervenções a partir desses resultados. Então, é importante que vocês, ao receberem o login lá, vocês conheçam a plataforma. Quem vai aplicar, abra a plataforma, já verifique como que é o funcionamento dessa plataforma. E pós-aplicação também vocês já poderão olhar para esses resultados, tá? Então, agora eu vou chamar o Pedro, ele vai explicar o passo a passo ali da plataforma. Se vocês tiverem dúvidas, podem colocar no chat. Pedro? Olá, pessoal. Bom dia. Todos me escutam bem? Vamos lá. Basicamente, pessoal, vou compartilhar aqui a tela com vocês para mostrar um pouquinho sobre a plataforma do Lia. Tá? Deixa eu compartilhar a janela inteira. Pronto. Agora estou compartilhando a tela. Vamos lá. A primeira coisa é a plataforma do Lia. Ela é uma plataforma web, e que isso quer dizer, né? Que basicamente ela vai conseguir rodar em qualquer dispositivo que tenha um navegador, tá? A nossa principal recomendação é que seja utilizado o Google Chrome como o navegador, tá? Para fazer o processo de aplicação das avaliações. Isso porque existem uma infinidade de navegadores e cada um acaba suportando algumas coisas a mais, outras menos. O Google Chrome, aí, ao longo dos nossos testes, a gente viu que é o que melhor se encaixa para a nossa solução.
Sobre orientações de acesso, né? Durante o processo de pré-avaliação, o time aqui da Secretaria vai enviar para vocês os seus acessos, tá? Que vocês irão realizar na plataforma. Sobre o link, a mesma forma, tanto o acesso quanto o usuário e senha, né? Quanto também o link para acesso à plataforma, que é esse guia.educação.pr.gov.br. Esse link, ele é o link oficial da plataforma, né? Então, mesmo sem estar em período de avaliação, é possível chegar nessa nossa tela aqui de login e acompanhar resultados também de alunos que fizeram a aplicação da avaliação anteriormente. Tá? Então, o que eu vou fazer agora aqui? Vou fazer o acesso na plataforma utilizando aqui um usuário, tá? Para que seja possível ver como é que é feito o processo de aplicação. Tá? Então, assim que você faz o login na plataforma como usuário de professor/aplicador, você vai conseguir ver aqui o seu usuário e quantas avaliações tiveram aqui ao longo do tempo e a qual turma que você está associado como professor/aplicador. Tá? O processo de popular os dados das escolas, das turmas do sistema e também de quais são os alunos que estão presentes em cada turma, ele é feito de forma automática através de uma integração que a gente fez com o sistema do Sere. Tá? Então, todo esse processo de popular o sistema já é feito de forma automática. Tá? Se tiver alguma, como nós recomendamos também aqui, antes do processo de avaliação, assim que for informado aqui pelo time da Secretaria, né, que o sistema está atualizado, que os usuários aplicadores acessem o sistema para verificar quais são os alunos, né, os estudantes que estão nas suas turmas. Né? Como o sistema faz essa integração com o Sere de forma automatizada, pode ser que algum aluno foi transferido e não foi, talvez, autorizado dentro do Sere, do sistema. Né? E aí é necessário que a escola faça essa autorização do Sere para que isso seja refletido no sistema e o aluno seja colocado devidamente, né, na turma que ele está. Tá? Então, uma vez que você acessa o sistema, o que vai ser feito? Vai vir aqui nessa opção de aplicar a avaliação, né? Então, aqui teremos todos os estudantes que estão disponíveis para fazer uma avaliação dentro do sistema. Eu clico em ver a avaliação e eu vejo qual é a avaliação que tem aqui. Para essa demonstração, eu criei uma avaliação chamada teste-prova aqui, com data de início hoje, indo até o dia 28/8. Então, isso é importante também comentar, o processo de aplicação, ele sempre vai ter um período de questão de período de vigência, né? Uma data de início e uma data de fim, né? Então, a gente vai falar, olha, o período de aplicação é de uma semana, ou 3 dias, ou 4 dias. Então, a gente vai ter um calendário ali a ser respeitado, que durante esse período de tempo, a prova vai ficar disponível para ser realizada, a avaliação vai ficar disponível para ser realizada. Tá? Quando eu inicio a avaliação em aluno, a gente tem aqui algumas instruções, né? Como, por exemplo, encontrar um lugar tranquilo. Então, a gente sempre recomenda que esse teste, essa avaliação não seja feita especificamente dentro de sala de aula, sempre que possível, né? Então, se tiver algum laboratório, então alguma sala que fique vazia, de fato, quanto menos interferência externa, né, ao estudante realizando a leitura, melhor vai ser o nosso resultado aqui de avaliação das respostas daquele estudante, tá? Então, a gente tem a opção de testar o microfone aqui dentro da plataforma, né? A gente sabe que existem diversos, vocês podem pegar conta de diversos dispositivos, né? Notebook, computador, ou então telefone. Então, é importante garantir que o microfone esteja habilitado, né? Senão a gente não vai conseguir captar esse áudio durante o processo de aplicação da avaliação, né? E a avaliação é composta por, basicamente, 3 itens. Nos 3 itens é necessário, né, que o professor aplicador oriente o aluno a realizar a leitura das palavras que estarão presentes, né? Sendo que a questão 1 e 2 são questões compostas por palavras, né? A 1, que a gente chama de palavras ou palavras simples, e a 2, palavras, são palavras não comuns, vocês vão verificar aqui, e a 3, um texto narrativo, né? Uma história ali que tem que ser lida pelo estudante. O tempo ele é de 60 segundos de leitura, então isso faz parte da métrica da avaliação, né? Então, por mais que o estudante consiga ler talvez só 6 palavras dentro de 60 segundos, tudo bem. O áudio ele vai ser interrompido, a gravação ela vai ser interrompida,
e você vai ser orientado a passar para a próxima questão. Tá? Então, assim que eu clicar em gravar aqui, o tempo vai começar a ser contabilizado. Então, qualquer orientação que vai ser passada ao estudante que vai realizar aquela avaliação tem que ser passada antes de apertar no botão gravar, justamente para que a voz do professor aplicador não seja gravada junto com a realização da leitura do aluno. Tá? Então, eu vou clicar em gravar, vou ler algumas palavras aqui e vou avançar para a próxima questão, só para vocês entenderem mais ou menos como é que funciona. Tá? Então, vamos lá. Dedo, tapete, bolo, sete, foca, tomate, moto, cabo, mola, semana, casa, vaca. Beleza, parei aqui a gravação. Percebam que assim que eu dei play, o tempo começou a diminuir. Se tivesse terminado o tempo, ele ia pausar o áudio automaticamente e ia me recomendar que avançasse para a próxima questão. Tá? Então, se o estudante conseguir realizar a leitura de todas as palavras, né, e para essa questão aqui, são ao todo 60 palavras, né, é possível pausar o áudio antes e avançar para a próxima questão também, da mesma forma como eu fiz aqui. Né. Na segunda questão, também são palavras soltas, né, só que são palavras, questão de palavras menos comuns. Né. Então, a probabilidade do aluno já ter visto essa palavra antes, né, ter feito algum tipo de memorização dessa palavra, ele é bem menor. Tá? Vou fazer a mesma coisa aqui, vou ler algumas palavras e vou avançar para a próxima questão para que vocês consigam visualizar. Obviamente, com o aluno, sempre usem o tempo inteiro, né, e tentem realizar o máximo de palavras possíveis. Vima, biga, tocata, faneco, jaro, rufo, vidro, daco, matinas. Beleza. Então, li aqui algumas palavras, vou avançar para a próxima. Na 3, a gente tem aqui um exemplo de um texto narrativo, né? Então, vou fazer a leitura aqui também um pouquinho do título e algumas frases aqui, e vou avançar para a próxima questão. Então, quando a gente termina essa questão 3, né, e a gente avança, a gente terminou o processo de aplicação da avaliação para esse aluno, para esse estudante. E a gente pode fazer a aplicação do próximo. Tá? Vamos lá. O mel especial de Abigail. Abigail, a abelha, trouxe mais uma encomenda de mel para seu melhor cliente, Urso. Urso era a mãe do ursinho Theo. Ele queria comer mel o tempo todo. Úrsula resolveu fazer uma surpresa na festa de aniversário do filho. Ela combinou com Abigail que gostaria de encomendar diferentes tipos de mel. Que mesma coisa, né? O aluno deverá fazer a leitura do máximo de palavras possíveis dentro de 60 segundos. Né? E assim que ele terminar, a gente avança para... A gente clica em próximo aqui, que ele vai terminar o processo de aplicação da avaliação desse aluno. Né? E a gente pode clicar aqui ó, em próximo aluno. Né? O que acontece aqui? Aqui a gente vai ver a listagem dos próximos alunos, que são alunos que ainda precisam, que ainda estão no sistema que não fizeram a prova, não realizaram a avaliação ainda. Né? Então, ao invés de voltar naquela tela de aplicar a avaliação, se eu criei uma lista ali dos alunos, né, peguei ali minha chamada e eu vou de fato aplicar aluno por aluno ali, chamar para uma sala à parte, eu posso clicar aqui em próximo aluno e escolher de fato quem é o próximo da lista. Né? Então, no caso aqui, escolhi a Lívia e aí basicamente ele já abre a tela de aplicação da avaliação já para esse próximo aluno que eu escolhi. Beleza? Se tivesse perdido, não tem problema, basta voltar em aplicar a avaliação, né? Que aí aqui a gente tem a lista de novo de quem são os meus possíveis estudantes que eu posso aplicar a avaliação. Tá? Tudo bem. Então, além dessa visão, assim que o aluno realizar a avaliação, provavelmente alguns minutinhos, dois minutinhos após ali o término da questão 3, a gente já vai conseguir visualizar o resultado da avaliação. Né? Então, aqui dentro de resultados, se eu escolher um aluno que realizou a avaliação, eu consigo ver qual foi a classificação desse aluno, né? E também qual foi o resultado para cada uma das questões. Né? Então, por exemplo, se eu vim aqui na questão 1, eu tenho basicamente identificado como verde quais palavras foram faladas corretamente
e em vermelho quais palavras que, no entendimento do processo de correção, não foram faladas corretamente. Tá? Apenas para pontuar, caso o aluno não consiga realizar a leitura de todas as palavras do item, né, o que vai acontecer nesse exemplo aqui, por exemplo, o aluno conseguiu realizar a leitura até a palavra casal. Né? E aí, sábado, buraco e sul, que seriam as três últimas palavras, ele está em vermelho. Não de fato porque o aluno errou a pronúncia, mas basicamente porque ele não conseguiu ler a totalidade dos itens da questão, tá? Das palavras que compõem a questão. A mesma coisa acontece para a questão 2, né? E na questão 3 de texto narrativo, o que a gente tem é, na esquerda, a possibilidade da visualização do texto original, né? E na direita, a transcrição do que foi dito pelo aluno, seguindo o processo de correção através de inteligência artificial. E aí, o que está marcado em vermelho é o que não corresponde a basicamente, o texto da esquerda. Né? Basicamente isso. E em todas as questões, vocês podem reparar que aqui em cima a gente tem a opção de dar o play aqui no áudio, né? Onde vocês podem escutar e entender ali o que foi dito de fato por esse estudante. Tá. Beleza. Além disso, a gente tem aqui na parte de tutoriais e educadores, né, com usuário do professor e aplicador, um guia de uso do sistema. Então, em caso de dúvida sobre como funciona o processo de aplicação, como que eu visualizo os resultados, tanto esse vídeo, né, que a gente está gravando aqui hoje para vocês, quanto também esse arquivo de tutorial de uso do sistema, a gente tem algumas informações que conseguem auxiliar vocês aí no dia a dia do uso da plataforma. Tá? Muito bem, acho que basicamente era isso sobre o processo de aplicação e visualização aqui dos resultados, né? Acho que vale a pena te dar uma olhada, aqui no chat, para ver se tem alguma dúvida específica sobre a plataforma. Eu vou começar aqui de baixo para cima. A atualização da base de dados será concomitante com o SERI, né? Ou será necessária exclusão e inclusão de estudantes? Uma melhoria que a gente fez desde os últimos testes foi, de fato, essa integração com o SERI, tá, Francine? Então, hoje, o sistema está, sim, integrado com a base do SERI. Então, o que isso quer dizer é, caso, né, alguém, o aplicador, acesse a plataforma, e por algum motivo não encontre esse aluno aqui na plataforma, tem duas opções, né? Ou basicamente ele não foi alterado no SERI, né? Ou a gente não executou de novo a sincronização dos usuários depois da alteração que foi feita. Tá? Então, assim, antes da próxima aplicação, a gente vai realizar atualizações diárias dessas bases de usuários. Tá? Então, a nossa recomendação, de fato, é que o time da escola verifique no SERI se os estudantes estão certinhos onde devem estar, né? Porque a nossa sincronização vai replicar toda a base de estudantes e turmas de escolas do SERI. Tá? Deixa eu ver aqui mais alguma dúvida. A Valquíria perguntou quando será liberado o login e a senha. Acredito que pelo menos uma semana antes do processo de aplicação, né? Aí acho que talvez Michele consiga me ajudar aí junto com o Maurício. Mas normalmente a gente tem liberado sempre um tempo antes para que seja possível fazer essa análise, né? Sim, nós estamos compilando esses dados ao longo dessa semana para que nós possamos ter, então, esses logins e senhas disponibilizados ao longo dessa semana e, eventualmente, se for necessário algumas correções para o período de aplicação, de 26 a 30, também vamos fazer durante o período de aplicação. Vai ser bem importante também saber que nós vamos solicitar
aos novos municípios que estão entrando agora no teste, os pontos focais. Né? Então, nós vamos entrar em contato com as secretarias municipais de educação desses novos municípios que estão entrando agora para fazer parte desse teste e solicitar o nome de um ponto focal para que nós possamos ter um contato direto com esse ponto focal para que nós possamos ir resolvendo as questões que forem aparecendo durante essa semana e durante a próxima semana também, no período de aplicação, para que nós possamos ter o máximo de testes realizados. Então, nós vamos, então, solicitar esse ponto focal e aí vamos combinando como fazer esses procedimentos. Show. Acho que uma outra dúvida é sobre material impresso, né? Então, acho que a gente oferece a possibilidade, de fato, de rodar em qualquer dispositivo por ser web, mas entendemos também que se a gente pega um celular, dispositivo móvel como celular, a realização da leitura ela fica prejudicada, né? Então, normalmente, nós sempre enviamos pré-avaliação também a prova formatada em PDF para que a escola possa realizar o processo de impressão, tá? Alguma coisa sobre esse ponto, Michele? Ou não? Acho que é isso, né? Isso, Pedro. Show. Tem uma dúvida aqui sobre alunos com laudo de dislexia terão o mesmo tempo de aplicação. Eu diria que sim, né? Por enquanto, a plataforma ela tem essa padronização, né? Sem fazer nenhuma diferença. Uma coisa que a gente adicionou, que a gente não tinha nas últimas aplicações, talvez alguém aqui que esteja ouvindo a gente, que tenha participado dos últimos testes que a gente fez, é a possibilidade de declaração de ausência, né? A gente não tinha isso na plataforma, então, basicamente, se não pudesse ser feita a aplicação para um determinado aluno, não era possível informar nada, né? Mas agora, para a próxima aplicação, a gente pode fazer o processo de declaração de ausência, né? Acho que é isso. Eu esqueci alguma pergunta, alguma dúvida? Não sei se alguém viu aí. Bem, nós estamos aqui, então, caminhando para o final da nossa apresentação. Vamos ver aqui com Michele Moreira se temos alguma dúvida. Alguma dúvida, Michele? Deixa eu só... Acho que é uma pergunta que daria para responder aqui. Terá um campo de observação, sim, tá? Então, no momento de declarar a ausência, vai ser possível comentar o porquê a ausência. Michele? Isso, então nós não temos mais dúvidas. Acredito que aqui tem uma pergunta agora, né? A avaliação é igual que foi realizada no mês de março, ela mudou um pouquinho o layout, a padronização ali dos critérios do teste, mas ela segue mais ou menos aquele formato como foi a aplicação de março para os municípios que já fizeram. Então, as perguntas aqui já foram respondidas, o Pedro respondeu, eu também fui respondendo aqui no chat, não temos mais perguntas, Maurício. Nesse momento, nós gostaríamos de agradecer a participação de todos e todas aqui nessa live para poder verificar a aplicação, aqueles que ainda não tinham participado e vão participar agora, como fazer a aplicação. Dizer que essa live vai ficar gravada para que possa ser consultado em algum momento mais para frente. E, principalmente, o nosso ponto de contato serão os pontos focais. Esses pontos focais nas Secretarias Municipais de Educação, que nós, lá do Núcleo de Cooperação Pedagógica com os municípios, vamos entrar em contato para que nós tenhamos os nomes e de cada município, para que ao longo do tempo, durante essa semana e durante a aplicação, tenhamos um contato direto para que todos os aplicadores possam se reportar a esses pontos focais e esses pontos focais se reportar a nós, lá no Núcleo de Cooperação Pedagógica com os municípios, e ir esclarecendo as dúvidas a respeito dessa aplicação. Desse jeito, vamos nos apoiando e vamos, então, nessa nova fase, nessa próxima fase de aperfeiçoamento da ferramenta, termos as informações necessárias para os próximos passos, que é, a partir da ferramenta finalizada, então disponibilizarmos para todos os municípios do Paraná. Nossos agradecimentos
mais uma vez aqui a Diretoria de Tecnologia e Inovação, que está desenvolvendo esse trabalho junto com a Rádio Hark, ao Pedro e a todos os presentes nessa nossa live. Até breve, muito obrigado.